Doralice foi ferida enfrentando os capangas de Timóteo. E agora, Jesuíno vai descobrir o segredo que ela sempre tentou esconder. Doralice? Aquele fubá? O que ela tá fazendo aqui, Farid? O que tá acontecendo? Seu amigo fubá, na verdade, é Doralice. Fubá era ela. Amanhã, depois do álbum da grande família, Cordel Encantado.